بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى ال سيدنا ونبينا مولانا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال الاعفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه بعد الممات

e sobre a sinceridade que devemos ter nos ibadat, etc. E iniciamos, em consideração com o mês de Awal, iniciamos a chamada de Muhammadiyah, iniciamos a nossa conversa à volta das sublimes características e hábitos de Sayyiduna Rahmatullahi al alamin Nabi Karim, sallallahu alaihi wa sallam. E o primeiro capítulo que nós falamos até ontem referia-se à al-Hulia al-Mubaraka, referia-se à fisionomia e à descrição de Rasulullah sallallahu Alaihi Wasallam, onde depois acrescentamos ou concluímos aquele, aquela passagem de Hadrat Hussein e Hadrat Hassan radiallahu a contarem outros pormenores. سوايش دا برسول رحمة للعالمين سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم تكلمنا أول كريم صلى الله عليه وسلم، بسافا، وبنون تيمو، إن سيلنس. الشمائل المحمدية. Capítulo 2 que tem a ver com Baba Min tem a ver com o selo da profecia. Allah tinha no físico, no abençoado corpo de Rasulullah, Allah colocou um sinal da nobuwa, da profecia. Colocou um sinal que quem visse e era visível, quem quiser podia ver, então. Era, uma, era um sinal de reconhecimento que é o verdadeiro Rasulullah e Nabiullah. É o verdadeiro mensageiro de Allah. É o verdadeiro profeta e enviado de Allah subhanahu wa ta'ala. Então, tinha um sinal físico no abençoado corpo de Hadrat Nabi Karim sallam. Esse sinal tinha o nome de Khatamun Nubuwa. Khatam, selo. O selo da profecia. E aqui

que ele ficou doente, então a sua tia materna, a irmã da mãe, pegou no sobrinho, tem de idade, e levou a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e disse que ia a senhora disse, o Hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallam ibna uhti waj'an", o filho da minha irmã, o meu sobrinho, está doente, então se o senhor pode fazer algo. Famassaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a Saib ibn Yazid, a criança, conta que a primeira coisa que Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fez foi demonstrar carinho para com a criança. E como é que o demonstrou? Passou a sua mão abençoada sobre a cabeça de Saib ibn Yazid, radiallahu ta'ala. A segunda coisa que fez, ali bil suplicou para Allah abençoar-me a mim. Fez dua para Allah conceder baraka a mim e a terceira atitude, terceiro gesto que rahmatul alameen, alamin, sayyidul anbiya al mursalin, sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam fez ou demonstrou, terceiro gesto foi que hadrat Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam, conforme uma, uma narrativa ou conforme a explicação, fez um voodoo especialmente para a criança, ele fez voodoo, e depois de efetuar vodu a água que sobrou a água do voodoo que sobrou de Rasulullah Sallallahu alaihi wa sallam água do mud Inshallah nós também iremos falar mud Porque a gente queria ver se ainda nesse mês de Rabi Lawal Nós pudéssemos lançar a voz do mud Tentarmos começar a fazer voodoo, Utilizando o recipiente Que Nabi Karim Sallallahu alaihi usava para fazer voodoo. Tem o nome de mud Mais ou menos 750 ml de água E é possível Então uh, Nabi Karim wa sallam, fez voodoo. E a água que sobrou do voodoo, deu de beber a criança. A criança bebeu aquela água que sobrou do voodoo feito por Nabi Karim, sallallahu alaihi wa sallam, ou seja, aquele mudo onde fez voodoo, sobrou um pouco de água, e é possível sobrar nós no Hajj com Hadrat, não sei se foi em 2015 ou 2014, já não me lembro, mas em Mina chegamos a fazer voodoo com aquela garrafa pequena de água, que tem 33 centilitros, 330 mililitros, um terço, não, metade, metade de muda, e foi possível, e ainda sobrou um pouquinho, então, uh, ele diz que eu, eu bebi aquela água que sobrou, portanto, Hadrat Nabi Karim, sallallahu alaihi wa demonstrou aqui três gestos para com uma criança que vem à nossa frente, e principalmente se uma criança está doente, primeiro, ter um ato de ternura e carinho para a criança. Por isso é que Hadrat Nabi Karim, mm -hmm. Rahmatullah Alameen, sallallahu alayhi wa passou a sua mão abençoada sobre a cabeça da criança. Logo isso, logo isso dá um alento à criança que está doente. Logo isso tranquiliza a criança. Logo isso uh, acalma o desespero da criança. Segundo, Hadrat Nabi Karim, Deu-lhe de, fez du'a de baraca para ele, suplicou a Allah que abençoasse essa criança que estava à sua frente, Sahib ibn Yazid. E terceiro, uma atenção especial que demonstrou foi, fez voodoo, porque baraca de Rasulullah é tal que qualquer coisa tocada por Nabi Karim é cura para todas as doenças. Era cura para todas as doenças. Então, Aquela água que o Nabi Karim tinha utilizado para voodoo, Tocou para fazer voodoo, Pôs lá a mão. Naquela, aquela água pouca que sobrou, Sa'ib Azid, radiallahu, radiallahu, bebeu daquela água. E ele depois diz à criança, Wa tu E eu levantei-me, a criança, e voltei assim um pouco atrás. Então, quando eu fui às costas, e vi as costas do Rasulullah, <laughs> Ele diz que eu reparei que eu reparei que Hadrat Nabi Karim sallam, tinha algo avulmado, um, um, uma parte entre os seus ombros, entre as suas omoplatas, tinha uma parte volumosa, assim, a sobressair por cima. E eu, ele diz que eu vi aquilo. Por isso é que aqui os vários hadiths dão essa descrição de Hatamun Noboa. Um hadith explica que o Hatamun Noboa estava localizado. Nas costas, ou seja, nas homoplatas de Haddad Nabi Karim, que era um pedaço de carne avermelhado, e conforme ele diz aqui, assemelhava-se a um, a um ovo do pombo ou a um botão de uma tenda. botão de uma tenda está tá um pouco volumoso assim. E tinha alguns pelos à volta desta parte que sobressaía, localizada entre as homoplatas um pouco mais para a esquerda e também tinha algumas verrugas esta parte volum, a volumada que sobressaía, tipo um grão de bico ou mais um, um pouco uh, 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 ligeiramente inferior a um grão de bico quem pretendesse olhar ou ver o rátamo no bua ele conseguia fazer conforme aqui porque hadrat nabi karim Sayyiduna nabi karim o que é que vestia? Dois lençóis. Um cintura abaixo, que é longi e outro para tapar o tronco. Como era lençol, facilmente podia estar da lado esquerdo ou direito, podia estar de uma forma que aquele Hat Munua ficasse destapado em pleno público e as pessoas que quisessem ou pudessem ou soubessem vinham, aproveitavam ver, como, como aconteceu aqui com o caso de Saib ibn Yazid. Assim como Salman Farsi, radiallahu ta'ala. Tem uma passagem sobre Salman Farsi que inshallah amanhã é uma passagem longa muito interessante. Então Salman Farsi também aceitou o Islam depois de três sinais que ele estava à espera e à procura. Ele tinha ele tinha guardado para si três sinais. Ele tinha feito uma promessa. Eu vou lá ter, eu vou ver o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uhum. Se eu encontrar os três sinais que eu sei, que estão na minha cabeça, eu vou aceitar o Din, vou aceitar o Kalima. Então ele quando viu Khatamun nubuwa, abraçou o Islam. Só que a passagem um pouco prolongada amanhã, inshallah. Continuaremos. Allah, Jalil Jalal, <voz> Com baraka <cinza> Shama'il <sor> Allah <-se> purifica o nosso coração, <-se> incuta no nosso coração o verdadeiro muhabbat e Marifa de Allah e o verdadeiro muhabbat, <mars> itteba'a, azmat <mars> e o sentimento de reverência, e respeito e o sentimento de estima. Allah coloca isto no íntimo de cada um de nós, estima por Sayyiduna Rahmatullahi Alameen, Nabi Karim, sallallahu alaihi wasallam. Daí a nossa... Esse essa, essa hábito que a gente deve criar, o dhikr. Quer queira, quer não, este dhikr que nós estamos a fazer, podem crer não deixa de criar um efeito. A um dia falou em Lesta, no, no delsa de Khadmi Bukhari Sharif, que as pessoas pensam que este dhikr de Subhanallah, Bihamdihi, Subhanallah, Iladim, ou Subhanallah, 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 Alhamdulillah, Allahu Akbar, as pessoas pensam que isso é um dhikr banal. فقال الله تعالى إن كنا نعرف أن هذا التصبيح يجعلنا نفسنا أصدقاء فنحن لن نرحل هذا التصبيح سبحان الله الحمد لله الله أكبر لا إله إلا الله أستغفر الله صلى الله عليه وسلم صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب